Eu falei, pessoal, que eu ia deixar em off. Porém, eu decidi que tal. Por que não fazer a missão novamente? Né? E deixar como episódio extra. Bravo 2-1, this is 3, do you copy? Over. This is 3. Do you copy? Esse cara não consigo tancar muita bala, cara. This is 3. Nothing heard. Proceeding to Expresso top dot. Fica Over. por aqui, cara. Aqui, cara. Bora matar esses merda, pegar os objetivos que interessam. Nossa, ele não dropou vida, velho. Tem cara aqui.
Vamos lá. Mais um. Preciso daquela cura. Vambora. Continuing to block. Figures 2-0 until RV over. I say again, figures 2-0 until RV blockhouse has fallen over. Nothing heard. Out. 2-1. This is 3RV now. Lokestat, over. If you read me, stage 2 now in play. I am moving forward. Out. Blockhouse now, checking the yard, over. This is 3, I'm taking out hard targets in the area. This is 3, I have heavy forces defending blockhouse, over. I say again, I have heavy forces defending blockhouse, proceeding through objective will advise shortly, out. Nada aqui. Nossa senhora.
Ai, mal, mal. Mal. Blockhouse made safe. Minimal resistance. Proceeding to RV. Out. Figures 3, 4, bring it in. Só vamos matando. Vambora. Area clear, moving in. Two one, this is 3, message over. Eu não sei nem pra onde eu tô indo, viado. Any call sign on this net? This is Bravo 3. Do you copy? Farmhouse now. I say again, farmhouse now. RV is empty. What is your situation? Ali achei.
statue of figures 2-0 out. Tá, conseguimos os objetivos secundários, agora é só acabar a missão. Vamos lá, estamos quase acabando. Tô tirar. Vambora, vambora. Tem espaço aqui pra demora não. Vamos pra próxima.
Conseguimos, caralho. Daqui a pouco chega. Que horas esse vídeo sai? Dia 14, tô gravando dia 14, pá, acho que às 10 horas. Não, esse é meio-dia. E o de Nesbrand Town. 2 horas? Talvez. Tamo junto. Valeu, falou.